Está na hora da gente analisar o mercado do boi gordo. Tem preço novo circulando na praça em São Paulo. Se já virou referência ou não, a gente vai perguntar agora para o Gustavo Figueiredo, analista da Agroagility, que já está aqui com a gente. Seja bem-vindo, Gustavo. Obrigado pela participação conosco aqui no Notícias Agrícolas mais uma vez. E que preço novo é esse? E afinal de contas, dá para dizer que é um número referência para essa arroba ou ainda o mercado tem que se consolidar? Ô, Gustavo, seja bem-vindo. Agradeço sempre o convite, como sempre, Alexander. Boa tarde a todos. Alexander, o preço novo que foi negociado essa semana, né, e que já está no mercado e todos aí puderam acompanhar essa sequência de negócios foi o 315 para animais padrão China, tá? A gente estava trabalhando aí entre 300 para um boi comum e 310 já para um padrão China. E essa semana o padrão China elevou aí R$ 5 em algumas negociações. Não é referência ainda, Alexander, mas como sempre ocorre, né? Primeiro saem algumas negociações e aí as tratativas agora de cada um começa a subir a régua. Quem tem um animal com volume maior disponível nesse momento, com certeza a tentativa agora é o 315, mas não é ainda fácil a negociação. Ainda a gente trabalha aí com animal de 300 a 310, porém um animal de 300 aí é escasso na negociação, Alexandre. Pois é, geralmente quando tem essa puxada de um dos bois, por exemplo, o boi China, o boi comum costuma acompanhar, Gustavo. Dessa vez está sendo assim também? Teve melhora nos preços do boi comum também? Alexandre, o que vem agora? Agora, nesse momento, diferente do que a gente veio em relação ao ano passado com a alta, é que o ano passado todos os setores ganharam, né, Alexandre? O frigorífico ganhava, mesmo com a arroba subindo, com exportação boa, o mercado interno estava aquecido nos preços que tinham, havia saída para esse tipo de. Para o mercado interno também. E nesse momento, Alexandre, a gente está com um setor bom e outro ruim, tá? O que é o setor bom? O setor bom que a gente analisa é a exportação. O dólar dando condição, ainda mais com essa alta dessa semana de dólar chegou a bater 5,88, né? Isso aí deu condição também para que essas negociações pudessem ocorrer, do 315, eu digo, padrão China, né? E, porém, o mercado interno, Alexandre, ele vem já sentindo alguns dias aí, alguns, vão falar até meses, né? O mercado interno já vem já numa situação muito diferente do mercado que é exportador. A saída de carne já para o mercado interno ela está fraca, ela é fraca, e tanto que vários frigoríficos aí ao longo desse mês agora de março aí nos primeiros 10 dias a gente já vem analisando outros frigoríficos aí dando férias coletivas. Então, a tendência é realmente de distanciamento do preço do boi comum para um boi padrão exportação, Gustavo. É o que vem ocorrendo, Alexandre. É isso aí. A diferença entre que era chegou assim, que era R$ 5, geralmente numa negociação, hoje pode chegar até 15. Muito bem. Então, vamos entender esse atual momento da exportação. Você disse que o dólar tem beneficiado, obviamente, o dólar dá aí uma competitividade maior para a alta do dólar, né? Dá uma competitividade maior para a carne brasileira. Mas tinha também aquele processo de negociação dos preços, né, Gustavo? Que da última vez, inclusive, a gente conversou sobre isso. Isso efetivamente aconteceu? Houve uma mudança no patamar de preços negociados? Essa, digamos, animação do setor exportador, ela está ligada a que exatamente, Gustavo? Alexandre, na verdade, não é nenhum, vou falar animado, o setor exportador animado, não. Tanto na última semana agora, a gente já teve um aumento, na primeira semana de março aí, a gente já viu um aumento das exportações em relação aos meses passados, né, Alexandre? A gente já está exportando acima de 6 toneladas, coisa que na primeira semana de fevereiro, a gente estava exportando abaixo de 5 toneladas, né? Então, houve sim uma retomada das exportações. Mantém um volume ainda, não nas máximas históricas nossas de acima de 8 toneladas por dia na média, mas já acima de 6 toneladas aí, 6,10 aí foi a primeira semana toneladas dia, né? Na verdade, a animação ela vem quando você gera uma margem maior em relação ao dólar. Porém, Alexandre, o que tem
sustentado o valor da arroba, mesmo com a exportação retomando frente ao mês passado, é sim a oferta disponível de animal terminado. É isso que vem dando sustentação nessa arroba para que a gente não tenha tido nenhuma desvalorização da arroba ao longo do início de 2021. Não é nem questão de demanda mais agressiva, então. É a É a oferta. disputa mesmo pela oferta que está escassa. Exatamente, Alexander. Num período de fevereiro que a gente passou, exportando 4 toneladas para o mercado dia e com o mercado ruindo, que a gente já via naquele período, e sem conseguir qualquer indústria, seja o que for, conseguir pressionar o valor da arroba para uma negociação, Alexandre, a gente sente aí mesmo que existe uma disponibilidade de animal terminado muito baixa. E as consequências são várias, né, Alexandre? A consequência é da seca severa que a gente passou aí ao longo de 2020 para cá, né, que foi uma seca muito prolongada, e a gente não tinha ainda em dezembro, janeiro, uma condição de pastagem ideal para ganho de peso, né? Então nós não tínhamos animal terminado ainda. Questão de custos elevados, né, Alexander, não é porque a arroba subiu que o pecuarista também vai ganhar dinheiro fácil em 2021, que não vai ser um ano fácil, né? Vai ser um ano com margens de bem restritas, até por sinal, reposição cara também, né? Subiu acima do valor da arroba em porcentagem, né? E outra coisa, né, Alexandre, é a questão do ciclo que a gente passou nos últimos anos com pecuária também, com uma margem esmagada, e a substituição aí de área de pastagem por área de agricultura, de eucalipto, seringueira, dependendo da região que a gente estiver. Então, a AgroAgility aqui, a gente trabalha com uma previsão, com uma análise, mas bem assim, a gente acredita realmente que o rebanho não é esse rebanho apontado pela USDA de 230 milhões, 240 milhões de cabeças, mas sim a gente trabalha com o número mais próximo do Maurício Nogueira, que ele é abaixo de 190 milhões de cabeças. E esse abate aí generalizado de fêmea nos últimos anos, né, com baixa reposição, é agora disponível para negociação de reposição. Como diz na linguagem da pecuária, o boi comeu uma era, né? A gente já está batendo um animal muito mais jovem. E a gente chegou aí durante, ao longo de 2020, a gente vê pessoas comprando animais de 9, 10 arrobas e tendo que mandar para o coxo esse animal por alguns motivos. Primeiro, pela baixa disponibilidade de oferta de reposição, e segundo, pela seca severa que foi em determinadas regiões, que tinha que tirar o animal da propriedade e mandar o animal mais novo. Ou seja, se a gente vem abater esse animal mais novo, a gente está agora sofrendo todos esses efeitos aí, Alexander, em relação à disponibilidade de animais terminados, e com certeza, Alexander, nós não vamos conseguir retomar esse rebanho nos próximos 10 anos. Ou seja, o rebanho brasileiro está mais enxuto, num momento em que existe, inclusive, uma participação internacional maior, enfim, existe uma demanda acontecendo, e recuperar esse rebanho não vai ser fácil, ou pelo menos voltar àquele padrão que a gente tinha antes não vai ser fácil. Por isso que você falou de 10 anos, Gustavo. Os 10 anos que eu falo, Alexandre, não é porque você vai. Um animal para nascer, logicamente, são 2 anos só. Só que essa área que virou agricultura, Alexandre, para ela ser retomada, ela demora quanto tempo, né? Até porque você tem contrato também disso aí, né? Então, foi até uma conversa com os amigos aí esse final de semana, e isso aí eu não estava levando em consideração. Mas para uma pessoa que colocou uma cana numa área de pastagem, e se ele quiser retomar para pecuária, qual é o tempo que ele tem de contrato até que isso possa ocorrer, né? E com essa explosão também da reposição, para ele voltar o que é hoje agricultura no mesmo patamar que ele tinha de animais em área de pastagem, olha o custo dele hoje, que é para retomar aí 5 mil, 6 mil cabeças de gado, né, Alexandre? Ela ficou mais cara do que era antes. Hoje, para você fazer então a pecuária, ela ficou mais cara do que a agricultura. Então, E vai ser. melhorar a produtividade exige investimento. Existe investimento e leva um determinado tempo. Agora, toda essa área de pastagem que a gente perdeu vai muito tempo, né, Alexandre? Então, ela não é simplesmente colocar a vaca lá e ela vai parir em 2 anos, você já tem um animal para repor. Não vai ser assim. Ela vai levar um tempo maior aí para a gente conseguir colocar tudo isso em dia. E com essa, como você bem colocou, a questão da exportação,
E aí todo esse cenário que a gente está falando aí de fundamento em relação à pecuária, por que que a gente chegou nesse patamar? Aí somou a essa falta de disponibilidade de proteína mundial somado à peste suína, né, Alexandre? Pois é. E é uma demanda que promete continuar, Gustavo. Eu me lembro que a gente chegou a conversar sobre vamos ficar de olho em março, porque março vai ser um mês importante aí para a gente medir a necessidade chinesa, né? Se a China ela vem com o mesmo potencial do ano passado, se ela vem mais agressiva ainda, enfim. Já deu para sentir a China voltando ao mercado? O que que você acha? Sei que ainda temos apenas 10 dias aí, né, de negociação, mas já deu para perceber quem é a China que vem ao mercado em 2021? Ah, Alexander, a China vai continuar levando carne nossa, ainda tem, ela tem surto ainda de peste suína em vários locais lá internamente, né? E ela vai ser ainda um mercado que vai demandar muito ainda ao longo de 2021 e talvez 2022. E como diz, né? Aí a gente não sabe o que é para frente, porque quem come também uma vez, não sei se consegue parar depois de comer, né, Alexandre? É verdade. Ou seja, a demanda existe, né, Gustavo? Existe, Alexandre, e a demanda existe aí, e o problema tá maior agora, né, Alexandre? Eu acho que o problema tá mais embaixo, que é essa falta de oferta mesmo disponível para tudo isso, e não só no nosso setor da pecuária, como num todo, né, Alexandre? Então, quando a gente avaliar, índice de desempenho das exportações, a gente tem que levar em conta que está dentro de um cenário de maior restrição de oferta também, então, Gustavo. Exatamente, Alexander. Para mim, assim, pelo menos na nossa análise aqui, é o que deu firmeza aí para a gente passar aí o janeiro, o fevereiro aí, sem um susto no valor da arroba em algum momento, né? Então, essa baixa disponibilidade animal, mesmo com esses animais dando férias coletivas, Alexander, e a gente não vê as escalas conseguirem evoluir, sabe? Então, com certeza eu tenho certeza, a indústria ela está muito preocupada com esse cenário que ela vem vivendo aí. Agora, o Gustavo, só a exportação vai conseguir continuar colocando o preço na arroba? Alexander, não, ela não vai sozinha fazer isso. Logicamente que ao longo do tempo, ao longo do ano, né, 2021, como os outros anos, a gente vai vendo, a gente analisa que a demanda também interna ela vai melhorando com o passar do tempo, né? Então, o segundo semestre sempre é um período onde a demanda interna ela é mais aquecida também que no segundo semestre em relação ao primeiro, né? Então, eu acredito que agora essa questão da oferta, Alexandre, ela vai contrabalanceando aí esses preços de carne disponível no mercado. Né, vai equalizando a quantidade de carne a ser ofertada aí no próprio mercado interno. Então, se a gente tem uma exportação que ela vai continuar crescente e tende a ser ainda maior no segundo semestre, Alexandre, nós não vamos ter um valor da carne caindo e com certeza aí o que tiver disponível vai ter saída também para o mercado interno. E eu acredito que os dois juntos, Alexandre, vão contrabalanceando esse preço, porém a gente não está conseguindo enxergar uma queda muito brusca, né? Porém, com esse cenário que diferente do ano passado, Alexander, aí o uso da B3 ela se faz mais necessária, né, Alexander? Porque hoje, se a gente analisar mercado interno e mercado externo, são dois cenários completamente diferentes. Um está esmagado e o outro está com uma margem, né? O outro está conseguindo rodar e é isso que está fazendo com que o boi continue firme nesses preços. Agora, qual vai ganhar, qual vai vencer em algum momento, se a gente tiver uma oferta maior, como você bem colocou, até maio, se a gente tiver uma oferta maior, a gente pode ter uma queda no valor da arroba ainda, mesmo com todo esse cenário aí autista ao longo do ano, de baixa disponibilidade animal? Com certeza sim, porque em determinado momento pode vir uma condição de oferta maior de boi, uma oferta maior de boi, consequentemente, é uma oferta maior de carne no mercado disponibilizado, e que vai ter que fazer com que a arroba ceda. Agora, no médio prazo, ao longo do ano, Alexander, as margens desse ano, analisando se a gente comparar com 2020, elas vão ser muito mais apertadas, até porque a reposição, elas estão em preços também que já não são mais de estoques
do passado, que eram estoques de arroba barata, né, Alexandre? Se a gente compara então margem média, a gente pode ter aí uma situação diferente, Gustavo. Mas uma situação de preocupação, pode o produtor pagar para trabalhar? Vai chegar a essa condição ou não? Alexandre, se continuar mercado interno do jeito que está e se tiver uma oferta maior, em algum momento pode ser que sim. Eu espero que na média não. Mas a única saída e a única ferramenta que existe hoje para a gente poder dividir ou minimizar um certo prejuízo, caso isso venha a ocorrer em algum momento do ano, é usando B3. Não tem outra. Utilizando frigorífico para fazer uma trava, alguma coisa assim. Eu acho, e eu tenho certeza, não é nem eu acho, Alexandre, que esse é um ano que a gente tem que trabalhar mais próximo, que nós vamos trabalhar com margens menores e mais próximo do limiar. Por exemplo, o 0 a 0 ou alguma coisa negativa em algum período do ano pode acontecer sim. Isso vai influenciar o ritmo de confinamento, Gustavo? Então, Alexandre, esse é o ponto. A gente não tinha nenhuma margem aí para trabalhar no mercado futuro até um tempo atrás, né? Hoje a gente já vê aí que já existe uma margem para começar a trabalhar nos meses futuros, ou pelo menos já tem uma previsão já de melhora de preço. Por exemplo, outubro para maio, até 30, 15 dias atrás, ele era uma diferença de R$ 5, né, que não chegava nem a 5%. Hoje já o outubro já está 5% praticamente acima do mês de maio no mercado futuro. Ou seja, já começaram a dar um alento aí para o pecuarista poder tomar alguma decisão lá para o futuro. Não que seja o ideal, mas já é uma solução. O outubro hoje, por exemplo, Alexandre, chegou a ser negociado a 320, né? E ele não vinha sendo negociado a isso. O maio, para você ter uma noção, está saindo 301 para 320. Nós estamos aí com 19, R$ 18 acima do outubro, acima do maio. É Até 15 um dias. diferencial para tentar estimular mesmo o confinamento, né? Exatamente, Alexander, porque com o custo que a gente tem hoje aí de comida, né, e de todo o custo de manutenção de uma propriedade, que dobrou também tudo, né? Então você pega o aço que vai fazer ferro, o milho, o grão. O milho hoje, Alexander, negociado aí para mês de maio é R$ 94, R$ 93,70, né? Então, todos esses custos elevados desse jeito, a conta lá para frente, eles vão ter que estimular isso aí, porque senão lá na frente, se o cenário hoje já é ruim, lá na frente é pior ainda. Muito bem. Bom, Gustavo, só para a gente encerrar, dica para o pecuarista que está ouvindo a gente agora: qual a preocupação, qual o alerta, qual, enfim, qual o que que ele precisa ficar atento aí para evitar, como você falou, margens menores a gente já vai ter em relação ao ano passado, mas para evitar margens negativas, talvez, Gustavo? Alexandre, a primeira de tudo é não fazer besteira na compra da reposição, né, Alexandre? Não pagar qualquer preço por esse animal, porque se ele já fizer besteira nessa saída, né, nós estamos falando de pessoas aí de negócios que chegaram acima de R$ 400, né, por arroba aí, dependendo do que for bezerro, seja o que for. Ele já sai na largada atrás, né, Alexandre? Porque aí ele precisa necessariamente de uma alta muito forte daqui para frente, né? Para conseguir trazer esse preço da arroba depois terminada num preço justo para ele, pelo menos chegar no 0 a 0, né? Então, eu acredito que tem que ser mais consciente na hora da reposição. Começa por aí. Na hora de repor, pelo menos pagar um preço justo. Mesmo com essa dificuldade que nós estamos tendo de reposição, mas mesmo assim não adianta pagar qualquer preço só porque não encontrou a quantidade necessária, né? Se for necessário, até reduz aí o que abateu do ano passado, reduzir um pouco para 2021. Independente disso, pelo menos para diminuir o risco da operação ao longo do ano. Já que o ano passado foi um ano muito, vamos falar, positivo aí para a pecuária. E o segundo ponto, Alexandre, primeiro reposição, logicamente, aí em relação a custo ele vai ter que fazer conta para todo o resto e também colocar tudo isso aí na planilha. E o segundo ponto é trabalhar um pouco mais próximo da B3, né? Fazendo algumas defesas aí ao longo do ano, defesa para maio,
algum custo desse aí de seguro ele vai ter que ter na carteira dele aí disponibilizado para esse tipo de operação. Assim como ele faz para caminhonete, ele vai ter que fazer um pouco para a operação dele da pecuária de 2021. Ele vai ter que tirar um valor dele aí disponível e deixar disponível para fazer essas operações aí de defesa. Seja para defender um lucro que já está atento, né? Que já está dentro da conta dele, ele já está com lucro naquele determinado preço do mercado futuro, ou pelo menos para garantir um 0 a 0 da operação aí, se caso nada acontecer e só subir, aí ele vai estar com uma margem aí ainda garantida ao longo de 2021. Muito bem. Dicas importantes essa do Gustavo, cuidado ao fazer negócio, cuidado ao se planejar também para o restante do ano. Bom, Gustavo, meu caro, muito obrigado por enquanto pela sua participação aqui com a gente no Notícias Agrícolas e a gente volta em outra oportunidade atualizando essas informações. Vamos ver qual é o fôlego aí da arroba aí, para onde que a gente pode ver esse boi chegar, Gustavo. Exatamente, Alexandre. Vamos ver onde ele pode chegar, mas no momento a disponibilidade de oferta é o que vem mandando e ainda parece que lá para frente ali, pelo menos no mercado futuro, ele vai dar uma margem de segurança para a gente poder utilizar ele com preços superiores ao que nós estamos vendo hoje, Alexandre. Legal. Vamos ficar de olho nisso. Obrigado, meu amigo. Um abraço para você. Agradeço sempre pelo convite. Um abração. Valeu. Muito bem. Tá aí a análise do mercado feito pelo Gustavo Figueiredo. Antes de passar as cotações, deixa eu dar um recadinho aí para vocês. Vocês perceberam que a gente está com um layout novo na página do Notícias Agrícolas, né? Principalmente na hora da gente exibir as nossas entrevistas ao vivo, os nossos boletins. Por que que a gente fez isso? Para te ajudar aí a interagir melhor com a gente e também para você nos ajudar a entender o que você precisa. Então, dessa forma, você vê aí no novo layout que a gente tem a possibilidade de você fazer as perguntas, interagir com a gente através desse botãozinho que está logo abaixo, logo ao lado do vídeo aí. Faça a sua pergunta, você manda essa pergunta para a gente. A gente vai ler aqui, vai fazer essa pergunta para os nossos especialistas, para os nossos entrevistados, enfim, a sua participação é muito importante. Da mesma forma, a sua participação no YouTube também é importante, seja pela interação, seja para ajudar a gente também na contabilização aí de usuários no YouTube. Então, se você quer assistir através do YouTube, acha mais fácil, acha pertinente, clica lá no YouTube, abrir no YouTube, tá vendo a outra janelinha, o outro botãozinho aí do lado, você clica lá, faça a sua inscrição, ative aquele sininho que tem lá no YouTube para você receber a notificação de quando tiver boletins ao vivo e participe com a gente também através do YouTube, nas interações, nas perguntas, enfim, lá também tem a ferramenta de participação do internauta, de você que está nos acompanhando. Então, são ferramentas que a gente criou para você, para que você possa interagir melhor com a gente, interagir mais rápido com a gente. Enfim, é uma forma de você participar, inclusive, das perguntas, tirar suas dúvidas, fazer esclarecimentos aí de questões que ficaram sem respostas, ok? Então, a gente conta aí muito com a sua participação. E por isso a gente está se adaptando aqui no Notícias Agrícolas para fazer que essa interatividade seja ainda melhor e maior, tá bom? Bom, vamos agora aos preços, então. As negociações lá na Bolsa de São Paulo, lá na B3, março 308,50, março no 0 a 0. Abril 306,40, alta de 0,29%. O maio, que é uma referência importante aí para os negócios, é o final da safra, né? Início da entressafra, 301,50, está com alta de 0,5%. E olha o outubro, que o Gustavo tinha destacado, R$ 319,95, quase R$ 320, com alta de 0,61%. Esse outubro, portanto, já esboçando essa preocupação de continuidade de falta de matéria-prima também lá no último trimestre do ano. O indicador CPEA fechou ontem a R$ 306,15, com queda de 0,44%. Lembrando que essa semana o indicador CPEA bateu recorde na última segunda-feira, com um indicador acima dos R$ 307 por arroba.
De qualquer forma, a gente continua acompanhando esse mercado do boi, todas as informações de analistas, de pecuaristas, de associações, enfim, serão transmitidas para você através aqui dos nossos boletins diários, tá certo? Continue com a gente e, reforçando o convite, participe mais com a gente, tá bom? Daqui a pouco tem João Batista Olive com Tempo e Dinheiro aqui no Notícias Agrícolas.